Bom, gente, aqui é o ML Monster, vim fazer mais um vídeo pro canal, pessoal, com novidades fresquinhas que vocês vão adorar, gente. Mas já vai deixando o like aí, pessoal, deixa o like, se é novo aí no canal, você também se inscreve, ativa o sino, porque o YouTube só tá notificando quem tá deixando ativo o sino. E é isso, bora lá, essa primeira novidade, vai ter como a gente pegar esse monstro aí, que é o Zorgon, em uma ilha, gente, por tempo limitado. Como vocês sabem, ele é muito bom e bem sensacional. Eu acho até ele melhor do que o outro, que é a réplica dele, só que de magia, que é o... Ah, esqueci, pessoal, mas eu acho ele muito bom, o Zorgon. Ele vai vir nesse evento aí, que é uma ilha por tempo limitado. Bora lá, gente, segundo evento vai ser um evento de procriação sensacional, que eu quero muito pegar o Clipper 1. Você vai ter que usar o Voltaic e esse Procriava de metal aqui, gente. Esse aqui de metal é Procriava, então dá pra vocês conseguirem ele. Agora o Voltaic eu acho que só comprando, ou então se vocês já tem ele, aí fica mais fácil. Mas vocês vão ter que usar esse robô e o Voltaic pra tentar conseguir o Clipper 1, que é um monstro, na minha opinião. assim para se usar. Próxima, gente, a Zenobia saiu. Ela, o design sensacional, né? Muito incrível o design dela. Vai ser no próximo labirinto e ela vai ser lendário e escuridão. Eu achei que a Social Point deixou bem top o design dela. Agora, no modo criança, ficou muito feinho, mas quando cresceu, ficou bem legal mais ainda. Bora lá, próximo, gente. É uma mini ilha progressiva, onde vamos poder conseguir ou Undertake ou esse monstro de terra aqui que eu esqueci o nome, gente. Bora pra próxima novidade, porque tem muitas novidades hoje. Que essa aqui você já sabe, né? O monstro surpresa do próximo labirinto vai ser o da Gor, da Car. É alguma coisa assim, gente. Acho que é da Gor, que é um monstro de elite de fogo. E por último, essa aqui vai ser a nova imagem do evento que vai aparecer na tela. E desculpa, gente. Achei, pessoal. Esse vai ser um novo evento de procriação, onde vamos poder conseguir esses monstros que tá aí na tela, que vocês podem ver. Que cada monstro que a gente vai conseguir ganhar também 250 moedas de labirinto. E se vir um épico, ganha 75 moedas de labirinto. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sino também para vocês sempre serem notificados. Ai, faltou até a fala, pessoal. Desculpa aí. Notificados os próximos vídeos, gente. E é isso, pessoal. Tchau, tchau.